my whole life just to feel that. Now all these feelings never let me down. A thousand places everywhere I go, I feel the hearts beating, and even far, this is my home. Oh, it never let me go. Oh, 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 oh. Meu libertador.
legitimamente constituídas, reconheço o contrato civil como suficiente para satisfazer a instituição divina do matrimônio, desde que haja no coração dos noivos o sincero e piedoso desejo de uma vida conjugal segundo os ensinamentos de Jesus Cristo e seus apóstolos, e reconhece o direito e exorta todos os cristãos a pedirem a bênção divina sobre a sua união. Vamos orar. Nosso Deus e nosso eterno Pai, este momento é necessário, é extraordinário, porque neste momento, meu Pai, está nascendo mais o Salmo 128, que é o padrão de família segundo o coração de Deus. Ó Deus, batiza, sela esta cerimônia com uma unção de amor, de alegria, de bondade, de misericórdia. É o que nós te pedimos na autoridade e no poder do nome de Jesus sobre a vida do Guilherme e da Isabela, em nome de Jesus. Amém. Amém. Primeiramente, eu quero manifestar minha alegria do Guilherme e Isabela e o privilégio de poder participar da cerimônia e mais um Salmo 128, né, que é o padrão de família seguindo o coração de Deus. Está aqui o pastor Túlio, e na verdade é ele que é o pastor que dirige os casamentos. Ele está falando com Túlio e a Rosilene.
que o último casamento que eu fiz tem 5 anos, mas este eu não podia deixar de participar. Diante do amor que eu tenho por toda a família e a amizade que nós temos. Eu quero, para nossa meditação, ler Provérbios capítulo 30, verso 18, que diz assim: Salomão dizendo: há 3 coisas que são maravilhosas demais para mim. Sim, há 4 que não entendo: o caminho da águia no céu, o caminho da cobra na penha e o caminho do navio no meio do mar. E há 4, o caminho de um homem com uma mulher. Interessante que Salomão, ele é considerado o homem mais sábio de toda a história da humanidade. A sabedoria é um dom de Deus. E ele fez uma declaração muito séria. E ele falou assim: tem 4 coisas do mundo que são maravilhosas diante dos meus olhos. As 3 primeiras eu consigo compreender. E a 4 eu não consigo entender, que é o caminho de um homem com uma mulher. Você vê, o homem mais sábio do mundo, e naquela época podia ter muitas esposas, ele falou assim: eu não consigo compreender como viver bem com mulher. Ele falou assim: eu entendo o caminho da águia no céu, o caminho da cobra na penha, o caminho de um navio no meio do mar, mas eu estou tentando entender o caminho de um homem com uma mulher. Mas o impressionante é que ele revela no caminho da águia no céu, o caminho da cobra na penha, o caminho da navio no meio do mar, o segredo do relacionamento que um homem vive bem com uma mulher. Quer dizer, ele fala que ele não entende, mas ele revela nos 3 caminhos anteriores o segredo do relacionamento de um homem com uma mulher para esse bem. Ele fala assim: o caminho, eu compreendo profundamente o caminho da águia no céu. O que tem a ver isso com o relacionamento do homem com a mulher? Todas as vezes que há uma tempestade muito pesada, o céu fica negro, né? Vento, tempestade, o que que a águia faz? Ela reúne todas as forças dela e ela atravessa a tempestade e ela fica por cima da tempestade. Ou seja, os relâmpagos, os trovões, a tromba d'água não pega nela porque está por cima daquilo. Então ele revela que o casamento, o relacionamento de um homem com a mulher, pode enfrentar tempestades, trovões, relâmpagos, né? Lutas, provações. Mas quando o casal, ele tem a visão da águia, o que que ele faz? Ao invés de ficar debaixo de tudo isso, sendo bombardeado por relâmpagos, trovões, tempestades, tromba d'água, ele atravessa e fica por cima de tudo isso. Então ele revela que o casal, ele precisa ter a visão da águia. Todas as vezes que uma provação chega, uma luta, uma cova de leões, uma fornalha ardente, um deserto chega, o que que ele tem que fazer? Fazer como a águia. Querido, querida, vamos estar por cima de tudo isso, né? Vamos ser como a águia. Vamos olhar não os problemas de baixo para cima, mas de cima para baixo. Ou seja, tudo isso está debaixo dos nossos pés. Então esse é o segredo tão importante, que ele falou assim:
um casal só será bem sucedido no relacionamento se ele fizer como a águia. Todas as vezes que vier uma tempestade, atravessa ela e fica por cima de tudo isso. Depois ele fala assim: o caminho de um homem com uma mulher, Guilherme e Isabela, só será bem sucedido se ele for comparado com o caminho da cobra na penha. Você sabe que a cobra, ela não tem pés e ela não deixa rastro, né? Ela, você não sabe se uma cobra passou aqui, porque ela não deixa rastro. E o que que ele está dizendo? Que o casamento só será bem sucedido se a mulher e o marido não deixar rastro. Ou seja, tem que haver perdão. Porque qual que é um dos maiores conflitos do relacionamento de um homem com uma mulher? São os rastros, né? Você olha para trás e começa a ver tantos problemas que a vida provocou no dia a dia do marido e da esposa, né? Se você olhar para isso e ver, aconteceu isso, aconteceu aquilo, e começa a ver um atrito, um desavenço por causa do passado. Então Salomão falou assim: quer ser feliz? Tem que ser como o caminho da cobra da penha, não tem rastro. Eu ministro o milagre de Manassés. Talvez vocês, talvez a maioria nunca, talvez ouviu falar isso. Manassés significa: Deus apagou da minha memória o meu passado sofrimento. Então esse é um grande segredo, que o próprio Deus diz assim: dos seus pecados eu não me lembrarei mais. Então se Deus não tem prazer em ficar lembrando dos nossos erros, dos nossos desacertos, por que o casal vai ficar gastando tempo, né? Ali está, minha esposa está ali atrás, acho que sabe. Quando eu comecei a namorar com ela, eu estava gostando muito dela e ela não veio. Parece que estava gostando de mim. Eu fiz com ela um trato. Falei assim: você quer ser feliz? Porque eu quero. Então eu quero te propor uma coisa. Eu não passado e nem você tem passado. Nós nunca vamos sentar para conversar sobre o meu passado nem sobre o seu passado. Vida nova está aí para frente. E esse foi o conselho, Isabela e Guilherme, o conselho que Salomão deu: quer ser feliz? Mas acerta o passado, né? Vocês são jovens demais, mas mesmo assim tem um passadinho, né? Então não vale a pena gastar tempo, né, num jantar, né, ou num almoço, numa viagem. Ah, vou saber como é que foi sua vida. Não, é vida nova, é construir um novo caminho, né? Um novo caminho. Então esse é um conselho que Salomão deu: quer ser feliz, o caminho tem que ser o caminho da cobra na pele. Não tem rastro, não tem passado. É um conselho que talvez muitos casais que estão aqui deveriam fazer um voto a Deus. Um voto. Vamos nos proibir de falar do passado um do outro. Porque o homem, e mulher, o homem é assim. O homem, quando ele quer saber o passado da mulher, ele é muito educado, muito psicólogo, né? Aí a mulher vai abrir a caixa preta dela. Aí não dá certo, o homem não consegue passar por cima disso, né? A mulher talvez, sei lá. Mas esse é um conselho maravilhoso que são da vida, né? O caminho da cobra na lei. Ok? E depois ele fala assim: o casamento só será feliz se ele tiver a visão do caminho de um navio no meio do mar. Como que isso? Aí a gente vai lá para a arca de Noé.
A arca de Noé, Deus não deixou construir nem leme e nem remo. O remo é que tocava ela, né? E o leme, direito e esquerdo. A arca não tinha leme que poderia o Noé dizer, não, quero ir para a direita, quero ir para a esquerda. E nem remo para ir para frente ou para trás. Porque quem ia dirigir o futuro da arca, o destino dela, o caminho dela, seria o próprio Deus. Então é muito importante a gente saber que Deus está no controle do nosso futuro. Eu sei que vocês vão mudar para ali, né? Mas aonde você colocar os seus pés, você e Isabela, vocês serão bem sucedidos. Você pode escrever, seja no norte, seja no sul, seja no leste ou no oeste, aonde vocês colocarem a planta dos vossos pés, vocês serão bem sucedidos. Porque Deus está no controle dessa arca, desse navio, né? Deus está no controle disso. Então tenha essa segurança. O Noé não se preocupava em dirigir a arca para a direita, para a esquerda, para trás, para frente, né? Nada disso. Ele confiava plenamente em Deus. Uma confiança, uma dependência de Deus. Então Salomão falou assim: quer ser feliz? Entrega nas mãos de Deus, né? Toma as decisões profissionais, decisões de ter filhos, né? E enfim, de crescerem juntos, e sabe que Deus está no controle, para a direita, para a esquerda, para frente, para trás, ir mais rápido, ir mais devagar. Então a arca ela era totalmente controlada, o direcionamento dela era controlado pelo próprio Deus. Deus fechou a janela, a porta da arca, e o Noé ficou lá tranquilo. Não sabia se era para a direita, para a esquerda, estava indo depressa ou devagar, uma dependência para Deus. Então o que Salomão fala aqui é uma dependência, é uma entrega, né? A confiança. E vocês dois agora estão, vocês estão na arca de vocês. E Deus está no controle. Em nome de Jesus. Amém? Pai, na autoridade e no poder do nome do Senhor Jesus, eu quero, ó Deus, te pedir que o Senhor estenda tuas mãos sobre o Guilherme e a Isabel, e que este casamento seja de verdade como o caminho da águia do céu, como o caminho da cobra na penha e como o caminho do navio no meio do mar. É o que nós te pedimos na autoridade e no poder que é no nome de Jesus. Amém. Boa noite a todos. Boa noite, Guilherme. Boa noite, Isabel. Senhores pais, avós, padrinhos. Antes de prosseguir, quero agradecer do fundo do meu coração ao meu Abraão, meu pastor, titular, pastor Jerônimo Orloff da Silveira, o qual eu tenho a honra de servir como pastor auxiliar. Quero agradecer ao Senhor pelo privilégio de ter me distinguido para ser o co-celebrante desta cerimônia, e eu peço a bênção do Senhor para prosseguir agora com o compromisso dos noivos. Meus amados, a Bíblia diz, lá no livro de Gênesis, deixará o homem seu pai e sua mãe, e se unirá à sua mulher, e serão os dois uma só carne. Deixará a mulher seu pai e sua mãe, e se unirá ao seu marido, e serão os dois uma só carne. E eu tenho como método de celebração, porque o verbo deixar aí não significa, Guilherme, não significa desprezar, ó, tchau para vocês, a partir de agora, estamos só nós dois. Não é isso. O deixar significa vocês dois atingiram a idade da maturidade, deixaram de ser criança, pré-adolescente, adolescente, atingiram a juventude, a idade da maturidade. O deixar pai e mãe é assumir a condição de adultos e de conduzir a própria família.
E uma das coisas que nós prezamos, hoje até alguns vão falar assim, mas está fora de moda, mas não está em moda não. E você fez isso muito bem na minha presença, lá fora no corredor. Então, vocês agora, na frente dos vossos parentes, dos vossos pais, dos vossos avós, dos vossos pastores e das vossas testemunhas, vocês vão dar um passo muito importante, porque vocês vão assumir um compromisso e vão fazer um voto um ao outro. Mas, para que isso fique consagrado na vida de vocês, eu gostaria de convidá-los a tomar dos pais de vocês e dos avós de vocês a última bênção como solteiros, para com a bênção dos pais e dos avós, vocês venham ao altar para assumir o compromisso de marido e mulher. Tome a bênção, seu pai, sua mãe, sua avó e seu avô, seus avós. Tome a bênção, seu pai, sua mãe. Pode ir lá. Você tem que levantar um pouquinho, vai lá, toma a bênção a eles. Para que vocês venham abençoados por eles diante do altar para os compromissos. Receba a bênção dos novos pais, dos novos avós. Isabela, receba a bênção dos novos pais, dos novos avós. Agora, com a bênção dos vossos pais, dos vossos avós, vocês estão preparados para o compromisso. Eu vou me dirigir a você, Guilherme, em primeiro lugar. E eu vou te fazer uma pergunta aí. Você só pode me dar uma das duas respostas. E qual for a resposta que você vai me dar, tem três letras. Então pensa bem na pergunta que eu vou te fazer. Guilherme, você quer receber a Isabela por sua esposa e viverem juntos, segundo os mandamentos de Deus, no santo estado do matrimônio? Guilherme, você quer consagrar a Isabela amor e honra? Guilherme, você quer consolar, conservar a Isabela e guardar-te somente para a Isabela enquanto ambos viverem? Você só pode me dizer uma das duas palavras que tem três letrinhas, mas você vai dizer em alto e bom som para que todos entendam a sua resposta. Sim. Isabela, você quer receber o Guilherme por seu esposo e viverem juntos segundo os mandamentos de Deus no santo estado do matrimônio? Isabela, você quer consagrar ao Guilherme amor e honra? Isabela, você quer consolá-lo e conservá-lo e guardar-te somente para o Guilherme enquanto ambos viverem? Da mesma maneira, você só pode me dizer uma das duas palavras de três letrinhas, em alto e bom som. Sim. Que bom. Diante do sim que vocês proferiram, eu quero convidar para que tragam até o altar as alianças. Nada igual.
compara. Por favor, estendam a mão em direção ao altar, porque nós vamos consagrar as alianças. Nosso Deus, eterno e bondoso Pai, na autoridade, no poder e na força que há no nome de Jesus, nós erguemos até o teu trono de glória este par de alianças. Meu Deus e meu Pai, estas alianças foram confeccionadas com o mais puro e precioso ouro, que é o metal mais valioso que o Senhor deu ao homem. E o ourives que as confeccionou, ele não colocou por onde ele iniciou o seu trabalho e por onde ele terminou o seu trabalho. Que o amor do Guilherme e da Isabela seja precioso e valioso como o ouro que serviu de matéria-prima para as alianças. E seja eterno como eterno é o círculo que dá formato a estas alianças. Porque junto com o ouro vem a tua bênção, a tua unção. E o derramar do óleo fresco da unção que está chegando agora neste altar, porque vem dos céus, que ele venha alimentar este amor, que ele seja eterno enquanto dure, posto que a chama acesa no coração dos noivos. Nós consagramos estas alianças em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém e amém. De acordo com a santa vontade de Deus. E para isso eu empenho a minha honra, eu selo a minha honra contigo, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo de Deus. Amém. Eu e Isabela, recebo você e ele por minha esposa para ter-te, conservar-te de hoje em diante na felicidade, na riqueza, com saúde, para amar-te e querer-te até que a morte nos separe ou até o arrebatamento. Com a volta do Senhor Jesus, seguimos este bem. Para isso, eu empenho a minha honra. Com este anel, eu selo a minha união contigo. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo de Deus. Amém. Deus manda um presente para vocês. É o primeiro presente que vocês recebem já como marido e mulher. Olha esse detalhe, pessoal. Eu falei no início, falei no meio sobre o Salmo 128, que é o padrão de família segundo o coração de Deus. Bem-aventurado é o homem que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos. Do trabalho de tuas mãos comerás,
feliz serás e tudo te irá bem. A sua esposa, o interior de tua casa será como a videira frutífera. Seus filhos, como rebentos da oliveira, a roda da sua mesa. Eis como será abençoado o homem que teme ao Senhor. O Senhor te abençoará desde Sião, para que vejas a prosperidade de sua casa todos os dias da sua vida, e verás os filhos dos seus filhos, e a paz reinará dentro do seu lar. Em nome de Jesus. Que grande eu digo, hoje está nascendo mais um Salmo 121. Em nome de Jesus. Mês passado, mês de março, não, mês de abril, vocês tomaram a última Santa Ceia como solteiros. E agora, neste altar, vocês tomarão a primeira Santa Ceia como casados. E depois que nós servirmos a ceia para vocês, aí esse humilde tem uma surpresinha para vocês. Com a bênção do meu Abraão, do pastor Jerônimo. O que eu recebi do Senhor, o que também vos entreguei. E o Senhor Jesus, na noite que foi traído, tomou o pão e, tendo dado graças, o partiu, disse: isto é o meu corpo que é dado por vós. Fazer isto em memória de mim. Você, semelhante modo, depois de haver ceado, tomou também o cálice, dizendo: esse cálice é a nova aliança do meu sangue. Fazer isto todas as vezes que o beberes em memória de mim. De abençoados com imposição de mãos. Mas nós temos aqui nessa noite, pastor Jerônimo acabou de ler o Salmo 128, e um dos versículos que fala que o homem e a mulher que temem ao Senhor, eles verão os filhos dos filhos. E nós temos aqui os avós. A segunda geração de vocês está aqui nessa igreja, neste momento. E a primeira, a terceira geração vem trazer a quarta geração ao altar. A segunda geração e a terceira geração estão aqui. Eu não sou digno de fazer essa oração com a imposição de mãos, sabendo que nós temos duas gerações antes de vocês. Eu quero convidar os vovôs, as vovós, os papais e as mamães para virem aqui. Está certinho? Seus pais aqui, os pais do Guilherme aqui, mas eu vou ousar em dizer que não está certo. Sabe por quê? Um dos milagres do casamento é o milagre social, que é a união de duas famílias. A senhora hoje, nesta noite, está ganhando uma filha. O senhor está ganhando uma filha de presente através do vosso filho. Você, Túlio, meu xará,
através da sua filha, está ganhando um filho. Você, a Rosilene, está ganhando um filho. Então nós vamos inverter. Você vai abençoar, você e o Túlio, vocês vão abençoar o novo filho e vocês vão abençoar a nova filha. Por gentileza. Em troca, e vocês vão se ajoelhar. Estenda a mão sobre eles. Nosso Deus e nosso eterno Pai, na autoridade que me é concedida pelo Espírito Santo e como ministro da Igreja do Evangelho Quadrangular, eu ministro sobre o Guilherme e a Isabela a bênção da união e eu os declaro marido e mulher na autoridade e no poder do nome de Jesus. Pode ter seus pais, nós vamos assinar. Pode. E eu tenho certeza que a unção do Salmo 128
foi derramada sobre a vida de vocês. Muito obrigado a vocês. E agora podem sair para receber os convidados. Até agora mesmo, né, me escondi e tal, me escondi no cinema, mas agora, na frente dos outros, da sombra, do amor, da glória, do escuro, das crianças, na frente de todo mundo, pode dar o primeiro beijo, marido. Ela será ministrada em hebraico e depois em português. Yehareha Adonai Yerih Merehra Yer Adonai Panap Eleiha Vihuneiha Isa Adonai Panap Eleiha Yesen Leha Shalom Alehem. O Senhor vos abençoe e vos guarde. O Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. O Senhor sobre ti, levante o seu rosto e te dê a paz. Deus abençoe. Na presença dos homens, na presença dos anjos sempre, eu te so hot that I melted, I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait, I'm yours. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved. Love, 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 love. So I won't hesitate no more.
my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer. But my breath fogged up the glass, and so I drew a new face and I laughed. I guess what I'll be saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanities and just go with the seasons. It's what we aim to do. Our name is our virtue, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you find that the sky is yours. So please don't, please don't, please don't. There's no need here to complicate, 'cause our time is short. This, oh, this, oh, this is our fate. Best place to find a lover, so the bar is where I go. Mm-hmm. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. Mm-hmm. And we come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. I'm coming now, follow my lead. I'm coming now, follow my lead. Mm-hmm. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. And last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. When we came, we let the story begin. We're going out on our first date. Mm-hmm. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. Mm-hmm. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay. Mm-hmm. And leaving, getting a taxi, kissing the backseat. Tell the driver, make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. I'm coming now, follow my lead. I'm coming now, follow my lead. Mm-hmm. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. Last night you were in my room, now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body.